Ai, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Oxi, galera. Voltando a gravação de vídeo, galera. Me desculpa aí se tiver muito vento aí, tá ligado? Só não sumi do vídeo. Galera, voltando de com a gravação, né, mano? Voltando. Galera, voltando aí a gravar os vídeos, né, mano? Me desculpe a falta de vídeo, né? Desde sábado passado que eu não gravo vídeo, mano. É porque faltou internet aqui em casa, meu irmão do céu. Faltou internet aqui em casa. Ficou sábado a noite toda e domingo o dia todo. Só foi voltar na segunda, mano. Segunda de manhã cedo, galera. E hoje nós vamos voltar, né, galerinha? E hoje eu vou mostrar pra vocês o Elite Motovlog. Eu vou mostrar uns jogos de moto aí, galera, que eu conheço, tá ligado? Algo aqui, ó. Moto. Aqui já apareceu já, né? Agora vocês vão conhecer Motovlog Brasil. O jogo de moto. Dá grau, essas coisas, tá ligado? Ó, galera, essas motinhas. Eita, o XJ. E galera, como vocês podem ver, ele é 144 MB, galera. É bastante MB, mas compensa, galera. Provavelmente você já deve ter jogado. Eu já ouvi falar, né, galera? De Motovlog Brasil. E hoje, galera, hoje não, tem tempo já. Foi ontem, eu acho que foi ontem. Eu instalei ele e testei, galera. Eu desinstalei depois, porque assim. E você começa, galera, simplesmente com uma Shinerai. O jogo, né, galera? Você começa com uma Shinerai. E você tem que ir fazendo os trabalhos para você não ganhar dinheiro para comprar essas motos nessas naves, né, galera? Olha cada nave. Aqui, como vocês podem, ter a PRF, que se você passar em alta velocidade, você tem que dar fuga, né? Tem que dar fuga, e se você não conseguir dar fuga, a sua moto vai ser levada para o pátio. Tem como dar grau aí, top, galera. O jogo é muito top, ó. Muito top mesmo, né, mano? Vocês podem ver. E agora, né, vai estar falando do Elite Motovlog, galera. É parecido com aquele lá, só que colocaram um Elite, né, na frente. Galera, olha como é que ele é. Ó, aqui, Elite Motovlog. A gente, galera, começa com tipo uma bicicleta motorizada. Não vai dar pra me explicar, mano. Vocês vão jogar aí, vocês vão entender. Ó, galera, como é que tem como você modificar na sua moto na oficina completa, galera. Tem como você trocar os pneus, pintar sua moto, arrancar o farol, colocar, mano. Tem como você comprar o capacete. Lembra, galera, esse jogo tá gratuito, tá? E esse jogo, para você desbloquear as motas, você tem que assistir um anúncio. E no capacete também, ó, galera, tem um capacete, tem como dar grau, ó, muito na moda. Mano, tô achando que o Machu tá vindo pra cá, velho. Ele tá vindo pra cá, galera. Mas não sei se é ele, né? Ele tem que passar na estrada, viu? Eu vou continuar o vídeo aqui. Aí, galera, tem várias manobras, sistema de dia e noite, igual rebaixados de Elite. Tem como você trocar de skin, tem como colocar até uma skin do William Gamer, do Foguinho. Tem, ó, como várias manobrinhas, tá ligado? Mano, meu tio, eu acho que ele tá vendo. Ah, mano do céu. Aqui, galera, ó, abre e fecha a viseira do capacete e é só isso. Ó, galera, vocês podem ver o nome dele tá aí, tá bom, galera? E o nosso terceiro lugar, terceiro e último, né, mano? É o Motovlog Brasil 2. Isso mesmo, galera, ó, como é que é a foto, capacete puro. Como é que ele é? Ele é muito mais modificado do que o 1, né? Tem como você colocar a câmera de você ver a pessoa toda, tá ligado? Tem como ter um mapinha ali, ó, galera. Tem como o telefone tem mais aplicativos, como você pode ver, mano. Tem até o Instagram, o Facebook, o YouTube, galera. Como vocês podem ver, mano. Tem um reboque, né? Tem um. Ah, galera, deu ruim. Tem um GPS ali, galera. Vocês podem ver, ó.
Tem como você colocar a câmera pra tirar a fotinha. E né, a gente começa simplesmente com aquela chinelaizinha ali, galera. E aquela motinha que né, começa no Motovlog Brasil 1. Né? Galera, como você comprar os capacetes, tem como você colocar máscara. Você tem a vidinha ali, ó, comidinha e tal. Tem água. Ó, tem, ó, como é que é, ó. Máscara. Galera, tamo aí, ó. Cada vez mais rumo a 10 inscritos. Tô aqui tossindo. E galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, galera. E ativa o sininho aí, galera. Ajudando cada vez mais aí, deixando o like, tá ligado? Ao canal crescer, entendeu? Deixa o like aí, galera. Se inscreve no canal. E é nóis, valeu. E até daqui a pouco eu tô soltando mais vídeo e por cento e até clipe. Falou.